pessoal, eu sou a Carol, sou psicóloga. Para quem não me conhece, muito prazer. Já participei de alguns vídeos aí dentro da Soul Force, junto com o Fernando e com o Arthur, algumas lives falando sobre alguns temas aí relacionados à psicologia. E hoje eu vou dar início a um novo quadro aqui dentro do canal da Soul Force, chamado Psicocarolando. Então, sinta-se à vontade para pensar um pouco comigo sobre os temas que eu vou trazer aqui para a gente poder refletir um pouco. E o tema de hoje é referente ao atraso nos projetos. Então, quando eu falo sobre projetos aqui, eu não estou falando só de projetos relacionados ao mundo do trabalho, não, eu estou falando de projetos diversos, né? Seja dentro da sua faculdade, dentro da sua vida pessoal, dentro da sua família, enfim, qualquer projeto. E por que que a gente tem essa dificuldade, né, de pensar em um tempo possível para poder fazer aquela determinada tarefa ou aquele projeto, né? Então, sobre isso que eu vou falar um pouquinho hoje. E é isso aí, bora lá. Bom, então, para começar, é importante falar que quando a gente pensa, geralmente, né, quando a gente pensa em um tempo para poder realizar determinada tarefa, a gente está pensando no tempo interno dessa tarefa. Ou seja, te dar um exemplo. Ah, Carol, eu quero fazer uma dissertação sobre um determinado tema que eu precise pesquisar, e uma dissertação de uma página apenas, né? E eu vou fazer digitado e eu preciso pesquisar na internet sobre esse tema. Beleza, quanto tempo você demora para fazer? Ah, eu demoro, sei lá, de uma 2 horas para fazer. Beleza, de 1 a 2 horas tranquilo, né? Dá para fazer de boa. Só que quando você pensa nesse tempo, né, desse projeto, você não pensou nas possíveis, nos possíveis imprevistos que pode acontecer ao seu redor, né, no contorno dessa tarefa. Então, sei lá, durante a sua pesquisa, de repente você muda totalmente o foco do seu texto no meio da página, ou seu computador para de funcionar, ou acontece um problema familiar. Ou você vai ter que mudar a sua estratégia de escrever, não vai ser mais no computador, vai ser escrito à mão mesmo, enfim. Podem acontecer diversos imprevistos que vão interferir diretamente no tempo que você vai fazer essa tarefa. Esses imprevistos, né, não tem como a gente prever, de fato. Então, a ideia, né, é a gente tentar burlar esse primeiro desafio, né, que já é um desafio gigante. Que de colocar um tempo de fato possível, mas nem muito alongado e nem muito curto, né? Porque uma coisa que eu vejo bastante também, principalmente nas empresas, né? As empresas colocarem prazos muito atrativos para poder fechar com aquele cliente, né? Então, prazos assim minúsculos comparados ao mercado de trabalho, né? Comparado a outras empresas que são concorrência da empresa, né? Tá falando com esse cliente e colocar um prazo minúsculo para realmente encantar aquele cliente, fechar aquele projeto, né? Enfim. E não tem problema, né? Assim, acelerar todo esse processo para realização dessa tarefa. Mas um problema que pode ocasionar aí no meio disso tudo é a questão de você acelerar tanto os sucessos do projeto quanto os fracassos desse projeto, né? Então, quando você acelera, tudo que é acelerado vem mais rápido e mais intenso, né? Natural. Só que muitas vezes essa questão de acelerar os fracassos também do projeto, esse fracasso que eu tô falando, não é só um fracasso de atividade, mas é um fracasso também de recurso, por exemplo. Ah, eu pensei que com X recurso eu conseguiria fazer esse projeto, né? Mas não, eu preciso de mais e vai demorar um pouco mais de tempo, enfim, pode ser qualquer coisa, né, esse fracasso. E o acúmulo, né, desses fracassos, por conta da aceleração mesmo, acaba gerando uma desmotivação dentro da equipe, né, ou uma desmotivação pessoal mesmo, né, você de repente acelera determinada atividade para poder entregar rápido e diversas coisas vão acontecendo no meio do caminho e você acaba ficando desmotivado, porque muitas coisas dão errado, né, quando a gente vai fazer alguma coisa, né? Então, já deixo até uma frase aqui reflexiva para vocês. Se você quer grandes conquistas, você precisa fazer grandes sacrifícios, né? Então, nada vem do nada, né? Esse é o ponto. E esse processo de motivação e desmotivação
acaba gerando um contexto de bloqueio, né? No caso da desmotivação, né? Acaba gerando um contexto de bloqueio mental. Então, quanto mais desmotivado você está, mais bloqueio mental você tem para trabalhar naquilo que você está pensando. Vou até te dar um exemplo de uma situação que eu já vi mais de uma vez dentro de uma empresa. Dentro de mais de uma empresa, na verdade, não é só de uma empresa, que é o que acontece: a pessoa está fazendo determinada atividade e, por algum motivo, ela se desmotiva, né, fazendo aquela atividade. E ela vai desmotivando, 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 ao ponto de sentir uma aversão àquela atividade. Então, quando ela tem um contato com qualquer estímulo que se refere àquele projeto, ou àquela tarefa, ou àquela responsabilidade, ela já desencadeia uma série de sentimentos e sensações, como ansiedade e, assim, desconforto, né? Enfim, diversos pontos aí que ela pode desencadear por conta dessa desmotivação, né? Então, eu penso que a motivação é um dos principais pilares aí para a gente, de fato, conseguir desenvolver as atividades de uma forma mais fluida, né? De uma forma mais tranquila, digamos assim, né? Então, a motivação é um fator importantíssimo, né? Até assim, uma palavrinha que a gente está usando muito durante a pandemia, né? Como motivar a minha equipe, como motivar meu filho para estudar, porque ele não consegue estudar no EAD, porque sei lá o quê, o professor é muito ruim e a didática é muito ruim, mas se ele estiver motivado, ele vai conseguir, eu tenho certeza, mas ele não consegue se motivar, enfim, né? Então a motivação é uma palavra que está assim em alta, né, nesses últimos anos, né, que já faz um tempinho que a gente está aí na pandemia. Bom, outro fator que interfere bastante aí no tempo de realização da sua atividade, da sua tarefa, é o bloqueio criativo, né? Então, o bloqueio criativo acontece quando a gente está numa situação muito tensa, que deixa a nossa mente muito tensa. E isso é um problema, porque quando a gente está fazendo qualquer atividade importante, qualquer projeto importante, a gente automaticamente cria uma expectativa sobre a finalização daquele projeto, como que ele vai ficar, se o cliente vai gostar, se o cliente não vai gostar, ou se meu professor vai gostar, enfim. E a gente começa, através dessa expectativa, a gente começa a criar diversos gatilhos mentais tensionadores, né? E isso dificulta a gente solucionar problemas, né? Efetivar as atividades dentro desse projeto. Enfim, é uma questão um pouco complicada esse tema do bloqueio criativo, né? Eu posso até fazer um vídeo só sobre isso para a gente poder pensar um pouco também. E eu até separei um exemplo aqui de um produtor chamado Woody Allen, que ele é um dos poucos produtores de filmes que entrega um filme por ano. E isso é muito difícil, entregar um filme por ano, né? Então, mas ele tem uma estratégia para poder chegar nesse número, né, de um filme por ano. Então, qual que é o esquema dele? Ele, independente de onde ele tá, ele se de repente surge uma ideia na cabeça dele, ele pega um pedaço de papel qualquer, anota aquela ideia, né? Então, não importa qual ideia seja, ele vai anotar aquela ideia. E no final ele vai guardar as ideias, né, sei lá, numa caixa, numa gaveta, enfim. E aí, quando ele vai precisar fazer um filme, ele separa as ideias assim num balcão, numa mesa, e lê as ideias e começa a pegar ideias que podem se conectar uma com a outra, e a partir disso ele começa a criar um roteiro. Isso é muito legal. Aí ele vai desenvolvendo, né, o roteiro com base nas ideias malucas que ele teve. Assim, o Woody Allen, no caso, né, ele tem um ambiente ultra facilitador para a criatividade, né? Então ele tá o tempo todo pensando em personagem, ele tá o tempo todo acompanhando os filmes, né? Então, assim, ele tem um ambiente todo propício para entregar ideias, né? Então, o tempo todo ele tá falando para a mente dele: trabalha em ideia, trabalha em ideia, trabalha em ideia. E aí, todas as ideias que ele tem, ele vai anotando, vai anotando, vai anotando. E no final ele vai ter uma porção de ideias que ele até não precisa usar todas as ideias que ele anotou em um período X, mas algumas ali ele vai conectar e usar para servir como um começo, né, para fazer um roteiro de um filme, né? Isso é sensacional. Então, ele achou a forma dele de criatividade,
né, de não ter esse bloqueio criativo. Então aí as ideias dele vão surgindo ao longo do dia e depois isso serve como vitamina para ele fazer um novo filme. E a criatividade, né, ela passa aí por alguns processos, né, ela percorre algumas fases, digamos assim. Então a primeira fase delas é a preparação. Então na preparação é quando a gente tem um pensamento consciente, né, sobre determinado problema, determinada tarefa, determinado projeto. E a gente começa a pensar sobre um caminho ou sobre uma solução para chegar num ponto ideal daquele determinado, daquela determinada situação, né? Seja um projeto e afins. E geralmente essa fase, né, ela é um pouco tortuosa, que é a fase onde a gente tem que ser mais estratégico mesmo para poder efetuar tudo isso de uma forma mais tranquila, né, mais leve e mais eficaz também. E depois a gente vai para a fase de incubação, que é a desistência dos padrões antigos de pensamento. Então, nesse momento a gente começa a se questionar se tá certo mesmo o que a gente estava fazendo, né? Se esse padrão funciona ou vai funcionar para esse projeto, né? E afins. E a gente começa a adotar outras ideias que não fazem parte desse contexto que a gente já está acostumado. Então a gente começa a sair um pouquinho da zona de conforto, né? E depois que isso acontece, a gente entra numa próxima fase, que é a fase do insight, que é quando a gente tem aquela ideia, quando a gente tem aquele momento divino que a gente encontra um caminho ou uma solução para determinada situação, projeto ou problema, enfim. Então a gente tem esse insight, mas é uma provável resposta, né? Então a gente precisa verificar que a próxima fase, verificar se essa solução, né, essa provável resposta que a gente teve no insight funciona. Se não funcionar, a gente volta para a primeira e começa tudo de novo, né? Então basicamente essas são as fases aí, né, do processo criativo. E acontece de forma muito natural, a gente nem percebe, né? A gente pode ficar na fase da preparação, por exemplo, por muito tempo. Então isso acontece muito com o empreendedor, por exemplo, né? Então, eu quero montar um negócio, mas o que que eu posso montar, como pode ser feito, né? O pessoal de marketing, principalmente, que tem essa visão de planejamento, né, gosta de planejar tudo ao redor do produto antes de lançar o produto. Então eles fazem um estudo bem mais, né, profundo disso. Então a preparação, eles ficam na preparação por bastante tempo, né, para poder fazer o lançamento desse produto, né? Esse seria o projeto. Mas você também pode ficar muito tempo na incubação, né, que é se questionando, olhando para um lado, para o outro. Geralmente na fase da incubação as pessoas, pelo menos as pessoas ao meu redor, falam muito: nossa, Carol, eu me sinto uma barata tonta, porque olho para um lado, eu acho que tá errado, eu olho para o outro, eu também acho que tá errado, que não funciona, não é nada mais assim, né? Então você pode ficar nessa fase da incubação por bastante tempo, né? E desistir, desapegar de tudo. Nossos grandes pensadores aí, ao longo da história, passaram por esse processo, né? Então a gente pode acompanhar aí historicamente isso acontecendo, né, no processo criativo. E o insight geralmente é o mais rápido, né? É o processo mais rápido, porque é uma ideia que brota. Então, em sua grande parte, o insight acontece em momentos que a pessoa está relaxada, né? Lembra daquela questão do fator motivacional, de que se você estiver muito tenso, você não consegue desenvolver a sua motivação e não consegue priorizar? Então, esse é um ponto importante, né? A questão do descanso, a questão da mente limpa, para você conseguir visualizar o seu projeto por inteiro. Porque muitas vezes a gente precisa se afastar de determinada coisa, pessoa, até mesmo pessoa, o projeto, empresa, problema, enfim, família, etc, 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 para a gente conseguir ter uma dimensão total daquilo que a gente tá mexendo, né? Então, com o descanso, a gente consegue se afastar um pouco disso e ter insights muito mais fluidos do que naquele momento tenso que a gente está ali em contato com aquele estímulo o tempo todo, né? E não vai, né? Então, muitas vezes é muito necessário a gente ter esse distanciamento. E o insight, né, como eu estava falando, né, é uma questão de um estalo mesmo,
né, que acontece. E você também pode ficar na parte de verificação por muito tempo. Então, assim, não se cobre, né, no seu processo criativo também. Cada um tem o seu tempo, cada um tem a sua forma também de ser criativo, né? Como eu usei o exemplo do Woody Allen, a forma dele é anotar ideias, independente de qual seja, para depois montar uma outra ideia totalmente diferente, né? E montar um filme, né? Começar a fazer um roteiro, né? Então, cada um tem um processo criativo, né? É muito importante você entender qual que é o seu processo criativo e se ele funciona dessa forma de fato, né? Nem para todo mundo funciona dessa forma. Tem até aqueles relatos, né, de que, ah, eu só consigo pensar quando eu tô no chuveiro. Ou, ah, eu só consigo pensar quando, sei lá, eu tô comendo, né? Já ouvi isso. De que só consegue pensar quando tá comendo. Ou só consigo pensar ouvindo uma música, né? Então a música ativa alguns, né, alguns receptores aqui na nossa mente que podem ajudar de fato na criatividade ou não, né? Então, assim, cada um tem um processo criativo. Qual que é o seu? Né? Então, muitos programadores escutam música, né? Então, eu já tô sabendo aí de vocês, que vocês que são mais desenvolvedores, né, gostam de colocar aquele som alto e só ficar lá no código. Né? Então, é importante a gente se conhecer esse ponto, para poder aprender a dar prazos mais congruentes aí de acordo com suas habilidades e seus recursos. Né? Então, esse é o principal ponto. Né? Então, espero que vocês tenham gostado um pouco da minha faladeira aqui, que falou um pouquinho sobre esse tema. E por favor, né, se você tiver algum tema aí de que você teve um insight durante o vídeo e tem alguma sugestão de tema, me manda aí nos comentários que eu vou ler e posso trazer aqui um tema que você escolheu. Bom, é isso, galera. Valeu.